Será que sabes qual de nós controla o fogo? Qual de nós comanda o ar? Será que sabes qual de nós domina a água? Quem tem o poder da terra? Vá lá, tenham atenção, The Witch não vai dar tréguas. Witch, nós somos mais fortes que tudo que já viste. E vamos salvar o dia do medo, do mal que aqui existe. Do mal que aqui existe. Witch. E vamos tornar o mundo de vez para sempre num sítio melhor.